Boa madrugada pra você que também tem sono aqui, que falou aqui, ó. E aqui é a Laura. Hoje nós vamos ver o trava-língua da Xuxa dos melhores clipes do... Alanzoca. E a gente já viu, né? Que a gente assiste game aleatório foi mais rápido que o Alanzoca dessa vez. Mas tem mais coisas. É verdade. E você, já segue a nossa página no Facebook, que talvez eu comece a fazer lives no Facebook também. Legal. Ou segue a live da Twitch e acompanha a live da Twitch, porque eu tô abrindo live na Twitch e no YouTube, e a galera do YouTube, no canal... Tá marcando jogos, presença. Tá marcando bem mais presença que a galera da Twitch. Aí eu pensei, então por que eu tô dando foco na Twitch se no YouTube tá indo melhor? Mas depende de você. Então segue a página do Facebook e talvez a gente comece a fazer live com pra testar. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link, vamos lá. Play. Claro, já pelo 100 bis, fala rápido. A filha da Xuxa se chama Xaxa. Começou bem. Uma página do Facebook não é só pra... Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Só pra live, a filha da Xuxa se chama Xaça. A filha da Xuxa se chama... É, maluco. Desisto. Eu acho. A filha da Xuxa se chama... 5 anos, mano, é muito não difícil, aprendeu. Mano, fala isso, mano. A filha da Xuxa se chama Xaça. Eu não quero mais falar isso. Fala, a filha da Xuxa se chama... Esse. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ah, ela tem uma casa suja. Ai, já viu? Tenta. Sujo. Tenta. Pois a Xaça fez xixi no chão da sala. É, eu tô muito difícil, velho. Né? A filha da Xuxa se chama Xaxa. Foda-se. Ela está em New York. Nós estamos no Brasil. Ela está melhor que nós. Até um belo dia. Boa tarde, gente. Boa tarde a todo mundo. Como vocês estão nessa maravilhosa segunda-feira? Antes de começar, eu preciso dar um anúncio. Um anúncio incrível aqui. Posso? Ele consegue falar agora. Posso? Vou até botar uma musiquinha pra dar um sério? Anúncio. É o seguinte, o anúncio. A filha da Xuxa se chama Sasha, porque ela tem a casa suja com o chão sujo, pois a Sasha fez xixi no chão da sala. Monstro! Eu consegui falar. Cara. Depois de 3 horas treinando, eu consegui. Tá? Chupa! Caralho! Monstro consegui. God! Una malita! De primeira! De primeira! Monstro! Então, ó, amanhã. Eu vou falar, hein? Amanhã. Não, posso? Não. Eu não quero falar, eu quero manter a. Eu vou pular aqui. Não, eu vou falar. Oh, yeah. Então, amanhã. Posso falar? Ó, oh, aqui é tipo programa do João Kleber, mano. Para! Vamos pros comerciais e no próximo bloco a gente roda o VT. O que que vai acontecer? Ele passou mesmo. Tá, tem mais nada aqui, vamos... Hey, let's play fetch with the pup. Yes! Go wide. Telo pai. Come on, Mushroom. Get it! Go, Mushroom. Merda, eu mandei lá pra Índia, o cachorro vai voltar aqui 3 dias só, mano. Joga aí. Tadinho do cachorro. É. Pega aquela gaivota lá que o cachorro não volta mais, meu querido. Pelo menos a gaivota. Nossa. Ah, que horrível. Good doggy. I think we need a frisbee. Enfim. Now she wants me to throw the stick. Nossa. Ah, ele ia falar alguma coisa patriota. Já tinha esquecido. Amanhã. Voltou. Nossa. Aí, gente, são um negócio, né, que dá uma outra... Vou falar, outra não, falando cara. Sério agora. Acabou, cansei. Amanhã eu vou receber algo muito legal. Amanhã, eu quero muito falar, mas eu não quero. Eu quero. Amanhã, a Ford vai me emprestar um Mustang. Ah, por uma eu vi no stories. Que é chique. Tá cheio de construção. Pedi pra BGF. Pra eu ficar dando um rolezinho aí pela cidade. Bom dia, gente, eu já acordei todo feliz. Pra quem tava na live, sabe o que tava acontecendo. Porque hoje, eu acordei tranquilo, né, bem... E daí eu descubro que a Ford... Ah, né? Descubro não, né? Porque eu já sabia, mas a Ford me mandou um Mustang. Do novo. Só. Sacou. Só. Mandou um Mustangão assim, sem mais nem menos, velho. Eu estou um pouco feliz. Motorzão V8. Nossa. Faz um pouquinho de barulho. Olha. Preciso testar, né, agora. A carteira tá salivando. Ele usa óculos pra dirigir, a carteira dele deve ter. Olha só, mano, faz bagulho de avião, mano. Olha o bagulho. Agora eu vou dar um rolezinho. Tem ninguém de ferro, né? Deixa o carro tá. Tá nos conformes, né? Ó, tenta ouvir o barulho do motor, ó. Tenta? Dá pra ouvir? Ô, vou sentir saudades desse som quando eu devolver, hein, mano. Nossa. Vou devagar, tá, gente? É o triste, né? Devagarzinho. Vai vender com a Ferrari? Você é louco, mano. Esse de Mustang. Já chama atenção pra caralho. Eu tenho vergonha, imagina de Ferrari, mano. Você tá maluco. Eu tenho vergonha. Só de barulho, mano. Ligar o carro aqui na garagem, velho. Parece que vai estourar a garagem. Você é louco. Eita! V8, né, mano? Assustou!
Gustavo, vou brigar pelo 100 bits. O valor do IPVA e do seguro do Mustangão. Eu não pensei por esse lado. É melhor a Ford ficar com ele mesmo. Eu não tinha pensado além do que eu deveria, né? É verdade. É melhor a Ford ficar com ele. Eu acho que combina mais com eles do que com eles. Não, eu pagaria. Daria um jeito de pagar um IPVA no carro dele. Eu tava tão venderia uma calota por ano. É melhor a Ford ficar com ele. Eu acho que é melhor mesmo. Mano, agora que eu me toquei, não é aquela de capturar anos. E manter. É só capturar e ganhar. Eu não tava defendendo a zona, mano. Eu entreguei o game. Ó, já tô mandando a zona A aqui. Como é que deita? Será que ele viu meu laser? Vem, caralho! Ah, mas essa Sense tá gostosa, não precisa mudar não, mano. Tá uma delícia. Achei a Sense. É, tá horrível. Tá ruim, precisa mudar, eu acho, a Sense. Tem hack no game? Caralho, velho, é a primeira partida da minha vida. Não sei, né, mano? Vamos descobrir em breve. Se eu morrer pra alguém, eu vou xingar de hack. Daí a gente descobre. Ah, tem hack sim. Foi. Ah, o cara tava esperando ali. Senhora, vambora. Preciso upar minha arma, preciso de mais ataque, velho. Meu Deus. Não é normal ver ele apanhando tanto, né? É a primeira vez que ele joga. Que ele joga. Cara, então... cara, vai se fuder, jogo. Eu vou mostrar meu pau na câmera, mano. Eu não tô nem brincando. Tô quase fazendo que isso? Banda. Nunca mais abri live. Mendo, abre pelos 15 meio de sub. Tem algum bebê chorando, tá, gente? É meu sobrinho. Eu acho que ele tá sozinho aqui. Dark Monster, abre pelo sub. Vai acudir. Ele tá sozinho. Calma aí, Felps. Tem uma criança chorando aqui. Eu quero ver se ele tá. Que isso? Tadinho. Ou... Oh. Eu acho... Cadê a mamãe? Tadinho! Do Will Smith? Parece eu. Por que tem a cara do Phelps? Acho que é o Phelps que colocou a música. Tá. Porque ele sabe que o Alan tá ao vivo, né? Ou então às vezes ele também sabe em live, deve saber. E a mãe nunca mais voltou. Foi comprar um cigarro. Que isso? Isso nunca aconteceu. Deixa de ser. Ai! Eu tentei! Tem que colocar de novo lá. Mas não cai! Acabou minha lanterna e o bicho não morreu, velho! Não é possível. Ele joga, Luiz. Por que ele foca em mim sempre, velho? Eu corro pra caralho, os caras vêm. Eu tô tentando, ele tá aqui! Ai, eu não quero! É, Luiz, infelizmente. Mano, como que ele não cegou, velho? Eu enfiei a lanterna no cu dele, fiz ele de vagalume. Tô terminando o último gera, hein? 3, 2. O quê? Ah, diga, explique. Mano, aconteceu. Aconteceu o timing mais incrível. Nossa, nesse momento. Velho. Eu estava fazendo o gerador, ele estava menos da metade. Daí eu comecei. Estou terminando o gerador em 3, 2, 1. E daí o Lucas completou dele. Pô, moleque! Caralho, tá indo pra outra pessoa. E ele ganhou o crédito, tá ligado? Esse daqui eu vou tomar um pau, hein, que eu vi que os caras são bons. Ó, esse cara é professionals, mano. Pensa que eu não sei que você é profissional. Ó a tua roupinha de profissional, mano. Não vem me enganar, não, com essa tua roupinha de profissional. O cara é profissional, ele gosta de pegar no pau. Ele gosta de dar um pra cara, ele gosta de chupar uma cara. O cara é profissional, ele vai, gosta vem aqui! De pegar no pau. Vem aqui, pelo amor de Deus, pô, para de correr! Vai me dar o lé não, caralho. Você vai ficar com ele até que horas? Eu não tenho o dia inteiro. Puta que pariu. Ele mata todo mundo, ele mata o Rudy. Puta que pariu. Não se acomodem, termine a missão. É, vamos terminar. Mete edição, velho. Maligno. Não que a vida seja assim. Controle, calma. Né? Que fácil. E cantando assim parece que o tempo voa. Quanto mais triste, mais bonito sou. Essa é boa mesmo. Agradeço por poder cantar. Ah, legal, colocar no final. Aposto que você cantou também. Remixado, eu sempre esqueço. Uma hora eu acostumo. Porque ela tá treinadinha. Foram quase 3 anos fechando o notebook, né? E agora não precisa, ó. Tem nós aqui, ó. O notebook ficava tampando a gente. Teve uma época que a gente não podia fechar também, porque lembra que a tampa era quebrado, quebrada. Enfim, muito da hora. Só cara carismático, velho. Ele joga, Felps, Alanzoca, mais ou menos carismático. Todo mundo Alanzoca é meio estranho.
estranho. Concorrendo à personalidade do ano. Sério? Que massa, merece. Eu acho que ou ele ou o Gaules leva. Mas eita, palha dura. Pra apostar em alguém, eu acho que o Alonso leva esse ano. Pela plataforma, Sports. Né? Que eu, PMJ Sports, né? Não sei, eu acho que o Alanzoca, a personalidade do ano, talvez seja o Alanzoca mesmo. O que vocês acham? Você gostou do React, dá like, se inscreve no canal. Uma boa noite pra você. E até a próxima. Tchau.